O objetivo das nossas casas é fazer casas que não sejam iguais às outras, mas terem a nossa linguagem. Foi esta linguagem que a Lusopress foi tentar entender num dia de trabalho com o arquiteto Marcelo Moledo. Natural de Viana do Castelo, está no sul de França desde 2015. Arquiteto por paixão e vocação, tem uma ideia muito clara sobre a concepção de cada casa. Cada casa tem, por si, tem que falar ela por ela mesma. E para si, projetar uma casa é tornar real uma obra de arte. Teres com um arquiteto e pedires uma casa é a mesma coisa do que teres com um pintor e dizer assim, eu quero uma obra de arte para mim. Nunca quis ser outra coisa na vida. A arquitetura foi o seu sonho de criança, agora tornado real. A arquitetura apaixona-me tudo. Sou completamente apaixonado pela arquitetura. Desde o primeiro dia que entrei na universidade, desde os meus 4 anos que quero ser arquiteto, a arquitetura para mim sempre foi um objetivo, era um sonho que se tornou realidade e neste momento estou a concretizar não só o meu sonho, mas o sonho de todos os meus clientes. Desde 2021 que trabalha em nome próprio com a empresa Cabinet d'Architecture Marcelo Moledo. Um nome que rapidamente se afirmou pela qualidade e diferença no mercado. O nosso objetivo em grupo de trabalho da empresa Marcelo Moledo é fazermos casas que não sejam mais uma casa, que sejam casas completamente diferentes, que sejam casas simples, de concepção um pouco difícil, porque na realidade olhamos, ela parece simples, mas por trás disto existe um monte de problemas técnicos, mas é tudo ao mesmo nível da parte exterior, por causa dos deficientes também, claro. Não temos nenhuma rampa, temos tudo ao mesmo nível, na parte interior e exterior. Tudo isto, a transparência do interior para o exterior, o jardim que entra para dentro da casa. Quando abrimos as janelas não sabemos se estamos ou não na parte interior ou exterior. E também de aproveitarmos os 180 metros de varanda exterior, como se fosse parte integral da casa. É a sua dedicação a cada projeto que faz a diferença. Quando vejo a obra finalizada, sinto-me orgulhoso e sinto-me com muita vontade para fazer novas obras, como no caso desta, como tu viste as outras, que estão neste momento em fase de construção. Sinto-me orgulhoso. Para mim, uma casa não é apenas uma casa mais. Uma casa é, para mim, é um bebê que nós criamos. Eu tenho uma ligação muito, muito grande com as casas e sinto necessidade de passar aqui o tempo e passo mesmo verdadeiramente o tempo aqui. Venho ao fim de semana para aqui, posiciono-me antes de acabar a casa, tenho o posicionamento a nível sensorial dos sons para escondermos mais ou menos também para escondermos as vistas dos vizinhos. Um dos segredos é fazer projetos à medida do cliente, sempre personalizados. Podes entrar noutra casa qualquer, em Saint-Maximin, em Saint-Tropez, que não vês uma casa igual a esta. É uma casa personalizada. Agora, mais um passo rumo ao crescimento da marca Marcelo Moledo. Abriu um segundo escritório, este com localização em Saint-Tropez. Vou fazer a nossa segunda agência de arquitetura, de engenharia também, na parte de Saint-Tropez, que é bastante importante, porque temos alguns projetos do lado da margem. Quer dizer que aqui neste lado, do lado do Golfo de Saint-Tropez, Saint-Maximin, Sambre e Grimaud, já temos uma quantidade grande de clientes, mas do outro lado também temos. E como os clientes sentem a necessidade de ter um escritório para receber os clientes e como são projetos de uma escala um bocado elevada, no Parque Saint-Tropez e tudo, eu senti-me na obrigação de abrir uma agência. E é mais um braço de expansão para a nossa empresa. Um caminho de crescimento que tem sido partilhado com Sara, a sua companheira de vida, mas também de negócios. É quem dá a cara pela MBET, o gabinete de engenharia também criado no início de 2021. Faz essencialmente planos de botão, planos de estruturas. Normalmente nós trabalhamos sempre estamos aliados à empresa de arquitetura, porque normalmente quando fazemos um projeto de arquitetura há sempre projetos de betão que têm que fazer parte e nós fazemos essa ligação. Em vez de estar a pedir a outros engenheiros que trabalham fora, criamos a nossa empresa, temos engenheiros aqui e engenheiros em Portugal e
E normalmente trabalhamos sempre aliados, há projetos que fazemos à parte, mas trabalhamos sempre aliados com os projetos de arquitetura. Normalmente, quando assinamos um projeto de arquitetura, assinamos ao mesmo tempo com o cliente o projeto de botão. Juntos, fazem da marca Marcelo Moledo uma imagem de confiança, qualidade e segurança. Foi um trabalho que já tem bastantes anos e agora noto que quem nos procura diz-nos logo, eu prefiro trabalhar consigo porque sei que estou a trabalhar com uma boa equipa, tenho um bom acompanhamento, quando fazemos missão completa de A a Z, do início ao fim, sabem que há sempre problemas que acontecem em todos os lados, mas sabem que connosco se sentem seguros e que o acompanhamento é feito mesmo até ao final, até à entrega da casa, do que for, da estrutura que for. Sim, é uma marca que está reconhecida aqui pela qualidade de trabalho, pela eficácia, pela rapidez, pela segurança que damos ao cliente, sim. O crescimento parece não parar. Marcelo é feliz nas obras e a criar projetos, tornando reais os sonhos dos clientes. É mais um exemplo de sucesso de um português que dá cartas pelo mundo.